almofadinha lá. Ai, tem almofadinha, vou pegar depois. É. Tipo. Tá ali no guarda-roupa. Meu Deus. Mas roubou não, achou. Roubou não, não roubo nada. Qualquer coisa, você vai ter que ir lá pra que negócio lá, ó, pra Stormhold. Stormhold. É. Lá tem baú. Tem, a gente vai ter que ir pra lá. Vou apertar F2 e ir pra lá. F2. Tem 88 de poção de inferno, tá vendo? Você sabe que isso é muito com boa, né? Vai, escape. É, não, esse aí. Eu vou pra lá também, que a gente faz as missões de lá. Então aí, quer dizer que agora vocês estão viciados no Apex. Alô, Ryan, né? Eu já. É porque ele já. Antes. Há dois, três meses atrás, online, né? É, nunca tinha. Há três meses atrás, ele baixou Apex. Aí ele viciou, esse menino jogava o dia inteiro. Não era assim também? Não. Viciou, sabe? Então era o dia inteiro. Não, aí bom. Agora que eu tenho o PC aqui, eu baixei. Não, tá vendo esse baú aqui? Você vai nele aqui, ó. Aí tu baixou e viciou também. Aí agora, recentemente, eu baixei. Já tá. Vai pegar essa missão ali, ó, laranja. Vai, sobe aí, pega a missão. Não, lembra a missão lá em cima, laranja. Aí já pode fazer o baú, já tá aí. Aí você vai dividir as poções. Pega as lá. Essa aqui? Ou essas? Nossa, tem muita coisa, velho. Com esse personagem. Tem esse aí, põe nesse. Pode passar tudo pro outro. É, fez a missão. Essa aqui você pode passar pro outro. Ixi, fica. Não passa. Nossa! Esse aí passa, olha. Não pode desmontar essa aqui, acho. Não passa. Não passa. Meu Deus, você vai ficar com as 82 poções desse personagem. Nossa senhora! 82! E você não pode mandar outra. Ele mais, aí é, mas viu? Missão amarela tudo, deu muita poção. É, você vai ter que. Aí pronto, deixou isso. Você vai pegar essas 6 poções e fabricar mais. É o que você vai ter que fazer. Tem que ir no personagem, no outro. É, agora. Esse aí, é. Mas você pode ir ali, ó. Não, vem cá, vem, vai lá na missão. Então, aperta Ctrl-1. Ctrl-1, aquela que nós deixou de um dia. Pega o complete, aqui ó, completo. Você mandou fazer. Aí você manda fazer outro aí que precisar. Stonehold, Poster Help. Isso aqui é bom? Isso é de fabricação, não precisa não. Tem que estender espaço, essas coisas você pode aumentar. Isso aí também. Você vai aumentando coisa. Vou ver aqui, slot, aco. Depois pra fazer? Coloquei. Vou fazer isso aqui, vai ficar uma hora fazendo. E tem o do barco. É, pega a missão aí, pode. A do barco você vai pegar os resultados lá. E vai pra outra missão. Olha isso aqui de 12 horas amarelo. Agora é só você apertar Ctrl 1, amor. Ctrl 1. A gente já pegou a do barco lá? Eu peguei só com a mão. Vem cá. Clicou aqui, construiu. Porque no barco já ficava. Construí. Ó, você tem que ir aqui no barco, ó. Lá, completo, tá vendo? Aí você vem cá, clica aqui, pega a missão. Aí você manda nessa aqui. Autoformação. Isso aí. Confirmando. Entendeu? Entendeu? Uhum. Aí você já fez tudo aqui. Aí você já pode trocar de personagem. Ô Valtéria, tem que ensinar nós os itens de energia, de não sei o que lá, gema. Hã? Tem que ensinar nós os itens. Que item de energia tu tá falando? De energia, esse aqui, ó, essa Stronghold de energia. Eu não sei o que é. Ah, isso daí é pra quando você tá fazendo as coisas da Stronghold e falta energia. Mas dificilmente eles vão fazer coisa suficiente pra poder acabar a energia da Stronghold.
Não precisa nem se preocupar muito, pode deixar guardado. Meu personagem bugou lá, ó. Agora voltou. Tem esse aqui também. As gemas você pode ir juntando e transformando ela até chegar mais ou menos em mais 4. Aí com mais 4, mais 5, aí começa a mexer com ela. Ah, não, tem que fazer. Não, eu tenho inventário pra você reparar. Tem um baú do seu lado, ó. Deixa eu pegar as K6. Oi? Baú do seu lado, deixa eu pegar as 6. Tá, eu posso pegar as 6 aqui, né? O que mais aqui? Deixa eu ver, Valtera. Tem essas Abyssal Destruct Stone Chest. Tá jogando bem pra caramba. Aquele negócio do jogo, né? Faz para que aparelhar os level. Todo mundo tem mesmo level. Você não tava morrendo, os caras tava morrendo. Ah, é? Era. Naquelas duas jogos que nós fez ontem. Lembra? Uhum. Pegou as poções? Peguei. Essa aí, né? É. Vou fazer agora. Vai lá. Ô, Valtera, e esses negócios aqui? Life Shard Potion, Destruct Stone Potion, Cristal tem uma bolsa azul e uma bolsa vermelha. É tudo de cristal? Isso daí vai ser bom você abrir do Tier 3, pra você poder upar o set do Tier 3. Vamos guardar, né? Esses Power of Mind. Vou abrir a tela. Você dá uma olhada nos meus itens. Ixi. Deu um negócio aqui. Tem que abrir o PVP. Vai lá no baú. Não, você vai ter que ir andando. Não. Vai ter que ir andando ali, ó. A moeda poção é essa aqui. É a primeira lá. Você não pode fazer mais. Por quê? Você não tem planta. Direito. Tem pouco, vai fazer pouco, olha lá. Quanto você vai fazer? Vou fazer isso aí, ó. Tá vendo? As plantas vão acabar. Eu vou fazer isso aqui então. Olha isso. Vou voltar agora pra lá, né? Eu volto comigo. Ô, Walter, tem como pegar a planta lá em Stronghold? É. 6? Tem, mas a de lá não dá pra ficar craftando poção, não, tá? Vocês têm que ir fazendo as missões do Stronghold até abrir a parte de. De cultivo, né? Da Stronghold. Nossa, que eu não tenho, não quero. Não quer, amor? Nossa, aqui tá errado, velho. O que foi, amor? Aí aqui eu não tenho nenhuma. É porque só pode usar isso aí no treino. Mas eu tenho quantas então aqui? Fala, 12? Eu queria 6 coisas amanhã. Com certeza tá errado de novo.
Se eu pegar aqui... Meu Deus. E aí, Valtera, o que que eu faço, hein? Meu vício. Rapaz. Nossa, mano. Isso é péssimo, no começo de dia mesmo, mas sei lá, como é sempre a mesma coisa, às vezes acaba enjoando depois de um tempo. Eu mesmo não consigo jogar FPS durante muito tempo. Eu jogava muito Valorant, mas. Eu jogava tá aqui, duas, irmão. Três partidas e parava. Lá na missão lá. Pois é, mas você jogou? Você jogou Apex? Apex eu sei jogar duas ou duas partidas no máximo. É difícil, né? É, faz tanto tempo que eu nem lembro, pra falar a verdade. Eu acho que não rodava direito no meu PC, aí eu testei umas duas partidas. Não deu bom, aí eu desisti. Nesse PC agora eu devo rodar, não tem teste de novo fazer. Não, eu sou um pulinho, tô aprendendo aí, meu Deus. Até aprender eu sou como eu não. Vocês vão me matar não, 10x10 eu correndo. Tá no de vida, viado. E tá 10x10. Nossa, foi pra 80. Agora fodeu. Que é. Ganhei, velho! Olha isso, velho! Fiquei correndo, mó tempo, nada de vida. O tempo subiu duas vezes e os dois caras com a neta de vida, eu te matando os outros, matando os outros. Foi lá e ganhou. Olha lá, o Striker é só dar cabeçada no teclado. Tem como não. Eita. Cadê meu dano? Ó, dei pouquinho de dano, ó. Nada de dano. 26 mil. Não, mas teve um ali que foi pior, né? Deu 12 só. É. Será? E aquele livro ali, amor, que você acabou de pegar? É a porção, é a porção. Não, você acabou de aprender o gesto, você tem que usar isso aqui, tá vendo? Sim, é o negócio lá, eu tava te esperando. Permissão. Permissão. Eu saio daqui. Eu fui no trem. Você já fez isso aqui? Não, tem que entregar lá, pra voltar lá, tem que voltar lá. É porque você tem que usar lá na frente, aí você vai ter que fazer o gesto, lá, juramento. Vou pra gravar aqui, tá? No meio, o PVP foi muito massa, velho. Ganhou, hein? O ruim que eu tô dando nada de dano, né? Não sei jogar ainda. Eu tava errando o botão pra caralho também. Às vezes que ela é tudo diferente. Bom, vou pra gravar aqui, tá? Tá. Lamento. Prontinho. How do we explain this to the villagers? Bora, bora. E, ó, tá indo por aí. Vou trocar com a skill ali minha, porque ela tá dando downgrade demais. Vai, né? Que não. Você já fez isso aqui? Te conversar com isso aqui tudo? Já, por isso eu tava te esperando. Ixi, maninha. Tava parado. Pode, não, pode ir fazendo. Vou pôr uma dungeon aqui pra nós fazer. Qual que a gente não deu conta? Essa aqui a gente pode fazer, ó. Ainda. Essa semana. Vou pôr ela, tá? Tá. Ela é de qual boss? Não, não, por sozinho. Ela não fez ela ontem, não? Já fez, ô Valtera? Ah, você tá com algum personagem forte, não? Qual o ganho? Pô, me manda amigo aí. Não, deixa que eu mando. É, porque eu tô fazendo agora o bagulho aqui na copa do meu amigo, não tem como, mas mais tarde eu consigo. Se for Carlos Dungeon, não, se for... Se for Rise, algo do tipo, vou controlar vocês mais tarde. Agora, como é challenge aqui... Abissal Dungeon. Você tá trabalhando, né? Abissal. Eu aprendo...
Meu Apex. Tá te chamando até de Apex, tô viciada já, tá? Que ai, velho. Apex? Eu tava pensando em um trem, falei outro. Daqui a pouco ela vai dar um tiro aqui de paladino. Não duvido nada, daqui a pouco ela faz um scout aí, pra dar um tiro. É mesmo, eu queria fazer um scout, eu falei, calma, escolhe um pra você pegar o jeito. Que viagem. E paladino é o mais tranquilinho, cara, de jogar. É uma das coisas mais fáceis de jogar, velho. Qual? Paladino. Aham. Uhum. É, tava sobrevivendo mais com os caras. Teve um lá que eu fiquei, sobrevivi. Mas depois pode criar morreu. Outro, tá, o meu lá, eu vou. Só que é você que tem que ter a paz de vídeo e os caras morram também. Ih, achou. Acho essa aqui é difícil. Deitei. Essa é difícil. Ó. Oh. Essa okay, aqui é só F1. Eu ia falar que o Walter tá trabalhando agora, né? Viu? Sim. Pô, meu sonho, meu trabalho virar esse. Imagina, todo dia. Uma conta diferente pra dar uma fase. 50 pontos todo dia. Pra fazer 3 continentes em tal pessoa. Você não é, só fica por conta disso, é de jogar. Jogar, comer e dormir. Eu não mudei minhas skills. Você faz rapidinho, aí você fica com tempo livre pra você fazer o que você quiser. Mas o líder da guilda, o trabalho dele é vender gold. Ele tem umas duas ou três pontas, ele fica farmando gold e vende. É mesmo, o esposo lá do cara falou, você lembra? Ele trabalha com isso? Ele faz um monte de coisa? E o cara pagava ele pra jogar por mês. O cara pagava R$500 pro cara jogar por mês, uma hora por dia, pra fazer os eventos. Pô, delícia. Daqui da minha cidade, R$500 por mês, ele jogava uma hora só por dia. Aí, caralho, qual o jogo? Ah, esse bando aqui já tentou, só que já não deu conta. Pô, mas qual o jogo isso? Lost Ark. Lost Ark, caralho? Aham. Umas coisas dessas eu não acho, hein? Eu ganhasse R$500 depois jogar uma hora. O negócio desse boss aqui é o dos anjos? Não, o dos anjos. Na hora que ele pega mesmo. Mas pra ter uma coisa que eu pretendo fazer é vender gold também, velho. Então, amor. Socorro. Mas eu tava com a bola, não tava? O pessoal vende tipo R$3 cada K de gold por semana, dependendo do seu. Não, mas isso aqui passa aí não, é uma bomba. Isso aqui é nossos parceiros, sai de perto. Tu pode conseguir cerca de 50 tem outro paladino, ó. Ele lutou aqui, mano. Vem encher sua vida. Ele lutou aqui, né? Você já tá na área. Você tá. É, minha vida já encheu até. Ai, eu vou morrer. Ai, a bola vermelha. A bola vermelha. Usou cura, amor. Usei, tô morrendo. Eu também tô morrendo. Vou ter que usar, acho. Eita. Usar o D. Tem que encher isso pra usar o X. Ai, ai. Ai, cadê o mais pro lado? Não, amor, ai, assim... ai, te acertei? Eu sei. Acho que não, né? Mas eu acho que não, porque eu não tava com... Eu tava com shield também. As três bolinhas na... em cima, praga? Não, não tem bolinha. Aquela área toda você explode. Tem que sair de perto dos seus amigos. Essas bolas, cara, não dá dano. E eu vou ficar aqui. Três bolas. No cantinho. É da bola. Você não pode estar na bola de ninguém. Nem pra estar na voz de ninguém. Vou dar um. Isso, não pegou não. Tá quase morrendo, amor. Olha a fé da mãe. Ai, ai, ai. Ai, sai de perto. Ah, me explodiram. Ah, morre, ainda bem que não me pegou. Eu tava fincada. Vou morrer. Não, amor. Não posso morrer. Tá morrendo já. Ai, socorro. Nossa. Fogo, mano. Ele jogou um fogo no mim também aqui, que putz, querida.
Ai, ai, sai de perto de mim, sai de perto de mim. Você tá vindo, menino? Eu tô no cantinho. Eu tava aqui já, você desceu pro meu lado, entendeu? Mas do outro lado tinha gente também. Tinha não, tava olhando. É só na hora quem tá com a bola. Eu tava com a bola, tu, talvez você saia de perto de mim, você veio pro meu lado. É isso. Ai, ai, ai. Estão jogando aquela da pedra de xadrez. É, xadrez. Ó, ó, as bolas. Nossa, o Venai matou ele antes de explodir. Por exemplo, eu tava com a bola aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Eu tava aqui. Aí eu tava com a bola, eu vim no canto pra não pegar ninguém, explodir essa área. Aí eu falei, sai de perto, você veio pro meu lado. Você entrou na bola, tá vendo, de sair, entendeu? Entendi. Ainda bem que eu morri. Eu gastei 2 poções. Não, a X encheu no final. Eu gastei 2 também. É. Nossa, o X. Ele usou X no comecinho já, o Paladino, tá vendo a diferença? Porque bate, é, ele usou o X tem no meio do trem, porque ele ficou o tempo todo batendo. Aí ele consegue curar. Eu já tô nesse território daqui de aqui fake, nunca fez, uma hora já, era 1h10. Qual território? Fake. Esse aqui que não é tá é qual? Tem que olhar. É o das árvores, dos assassinos. Dos assassinos? É. Nossa, ganhou também. Se for dos assassinos, é Peyton. Não, em Peyton, não está. Você joga tanto, decorou, hein, o Rotero. Já fez 1 milhão de vezes, Rotero. Foi? Cadê o boss que não chega? Eu usou B. Ah, usou B. A menina usou. Não, nesse aqui. Tem um bom. Não, tem que ter o Google. Tá ouvindo o boss. É, se ele é facinho. Tem outro B. Fazer um monte de coisa no jogo, mano. Tem que pegar as skills, tem que pegar o outro V nosso. Aí vai pra todos os char, velho. As skills também vai pra todos os char. Isso. Agora é o chefão. Nossa, e que mecânica é esse, Valtero? Chefão? Ah, não, chegou nela, desistiu nele aí. Não foi? Foi, da outra vez. É o dos anjos, você lembra? Ah, sim. Branco e vermelho. Nossa. Tinha mulher que morreu toda hora, você lembra? É. Aquela pistoleira lá. Primeiro, todo mundo. Eu tenho que ver qual é pra saber. Ah não, a gente fez isso, só não conseguiu ontem. Aí ó, o anjo. We should defeat the ones that divided first. We'll use his power against him. Vai. Moço, tá batendo no anjo, nem tá batendo no chefão, mo. É o anjo branco. Esse aqui não é o anjo branco. Não, é o branco? Não, é o de asa branca. Tá batendo no boss. Agora sim, ó. Ai ai. Morre todo mundo. Esqueci disso. Você saiu, né? Não, tem, mas vocês eram. Vocês estão tá vivos. Vocês não ficou na bola. Eu esqueci desse treinar a bola. Quando o deck lá não fica batendo boss, não, não toma dano, não. Você tava batendo, tava subindo na sua tela. Eu tô falando, sempre olha o dano. Eu só olhando o dano. Aí ó, vai ver o bicho e andando. Batendo, tá dando um pouquinho, que é pra de shield, ó. Mas tá dando. Não sei como eu não morri, eu não tô com a skin. A skill de suporte. Você não tá? Não tô. Por quê? Porque eu esqueci de trocar. Tá, outro. A última vez que eu fui lá naquele monstrão, eu fui no de. Não fui de suporte, não, lembra? Nossa, fodeu.
Eu tô sendo forte, agora tá. Tá de dano, mas tá bom, tem um paladino, senão nós tá feio. Tem um paladino, ele é de dano, né? E ó, ninguém bateu nele quando ele ficou vermelho. Bem, né? Falou bem, se alguém bater, é possível. Às vezes o cara tava batendo. É, aquela menina lá que morreu, ela bateu. Por isso que toda hora morria. Olha lá, vai tirar o anjo, ó. Vai sair na cabeça dele a luz, é branco. Aí, ó. Ah, ai! É esse branco aqui, né? Esse aqui é, que vai levar. É, o chefão. Ai. Cadê a bola? Eu não tô entendendo, tá explodindo muito rápido. Que isso, mano? Nem acabou de sair o negócio. Você morreu de novo. Ô, Voltero, sabe aqui é dos anjos? Que faz um anjo vermelho e um branco? De cabeça eu não sei não, tem que compartilhar qual veio. Mano, é porque tem que matar ele primeiro. Tem que matar o anjo branco. Tá demorando, aí ele mata, aí tu morre. Falou que falta dano. É, já resolvi, ó. Deixa eu aqui, já. No duro crítico. Você lembra que número que faz o anjo? Ui. Que você falou? O número que faz o anjo. O número? É. É, vou fazer. Vou bater e matar rápido. Vermelho, vermelho. Vermelho! Ai, gente! E aí, fica na área. Nossa, ele saiu. Jesus! Amor do céu! Fazer a outra, hein? Tem sorte que esse aqui é devagar, os outros não devem poder fazer isso, não. Ah, bala! Sai, sai! A bala de novo! Porra, que vez! Eu vou criar de novo esse fiada da mãe. Vai, vai. Ai, nossa, tem 16 ainda vezes pra matar ele. A gente passou da última vez? Eu acho que a gente passou, não passou não? Passou, aí. Passou, ai, mas eu tava com o cara mais forte. Agora que ele tá com o cara forte, não, eu acho. Mas passou ou não passou? Ó, oh, não bate. Você lembra? Não, uma hora o cara ali batendo, a maga batendo. Só eu que fiquei e uma hora não morreu, eu fiquei batendo ele sozinha e era 16 tantos vai, também. Mano. Bate nele, seu xixi tem pra. Eu já usei. Ai, nossa, estranho, não tô me dando. Cadê? Vai explodir tudo aí. Olha o choque. Esse fogo eu acho que é do cara. Ah, mano, não deu. Quem usou o X? Não fui eu. Deve ser a outra. Tô com o X. É, morreu, mano. Nossa, Deus. Falta de morrer, velho. Acho melhor passar isso, viu? É muito difícil, né? 9 vezes que passa. Não vai descer, não. Deu ainda, velho, não acredito. Uai. Isso, é o anjo. Pronto. A gente tá sem a maga. Ah, não. Ah, fez, tudo vai. Caiu. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai.
Ele não desce, mano. Não chega nem perto. Nossa, não tava volta muito... ela, tá difícil, mas não tá. Tava muito ainda, hein, pra matar ela. Gente, esse povo aqui é forte, por acaso? Vovó. Tá querendo desistir. Esse é forte, nem sei, peraí. Amor. Mas é forte, velho. Quanto que. É dois suportes, né? Mas eu tô de suporte de dano. Ah, mas essa build não tá de dano, né, amor? Tá, mano. Aí, ó, aceita, amor. Ai. Os itens devem estar quebrando, né? Eu vou de novo pra poder sair. Oi? Aí já saiu, né? Não. Ô, Walter. O Walter tá mutado. É, mas verdade, tem que ter um. Oi. O resto tem que ter tudo dano. Sabe essas challenge Abyssal Dungeon? Aí compartilha a tela, pô. Não, aperta o TK que você vai ver. Não, Abyssal Dungeon. Ela, os itens são tudo iguais, igual dos eventos, ou os itens conta de verdade? Como assim? Travou o meu, mas voltou. A Challenge Abyssal Dungeon dá um equilíbrio de itens pra todos? Pra você, você vai sair agora. Pra todos da PT? Não, se os itens... Sabe o evento? Não tem um evento que os itens é tudo... É regulado? Não é tudo ajustado? Ah, tá, não, não regula não. Na challenge não, ele regula? Não. Por que tem uns caras que vai 1500 e nós eles morrem? E nós 1000 não morre? Não tem como. Aí é porque eles são burros. São burros, estão errando mecânica, alguma coisa do tipo. E nossa, que a... que nós vamos fazer, mano? Missão? Que a challenge. É lá na escada, então. Só se for, não, não. Só se for uma de evento também. Só se for challenge só de evento. Ele aporta lá pra cima. Ah, mas pode também tentar upar o personagem, então, né? Foco na upa. Pode. Qual, tá, qual que é o teu personagem mais forte agora, Walter? O level? Vai lá, amor, porque nós temos que fazer umas. Tá 20 e pouco ele. Quando, caramba, eu tava upando, boa, né? Quando eu tava upando, meu colega falou comigo, pediu pra o. Pra upar dele, ó, parei de upar. Aí tá 20 e pouco ainda. 20 e pouco? Não. Eu ia botar ele no 50 hoje, né? Mas. Tem que trabalhar. Be careful not to surprise the blue crow. É porque eu chamou você pra the gente fazer o... Still unstable. Acho que as dungeons lá, as chals. Se fosse vocês, eu ia fazendo missão, botava 1100 de level, ia pra Punica. E aí quando vocês chegarem em Punica, vocês vão poder pôr mais um personagem no 1300. Quando vocês terminarem as partes de Punica. Não. Eu queria pôr no Pusquinho lá. Não, tem que ir lá na catedral. Amor, vem pra cá depois. Viu, onde é que é? Pra não tentar Bolshar. Apertar o qual que você falou? Eu falei tá, mas nem viajei. Vai lá na missão. Lá onde é que eu tô? Lá embaixo, ó. Mas não. Vai lá embaixo pra tentar o pochar antes. Depois não vai sair. Tá. Ah. Oxi, não é aqui não, que opa. Não é aqui. Vamos ver a mulher do evento aqui. No banco não é o evento. Aqui você já comprou tudo? E tá 1300 pra comprar o resto. Deixa pelo menos um trem. Comprou tudo? É... Vai no outro lá, material. Os primeiros, peraí, os primeiros nem olhei. Não, pra comprar lá os primeiros lá. Ah, é. Pronto, acabou os seus pontos. Esse aqui, ah, acabou. É no evento? Aproveitar que nós tá aqui. Vamos.
Tá, por isso que eu já posso teleportar pra cá. Vai pra cima? Ih, não aceito. Não acho rápido, né? É de evento. Rapidão. Esse é aquele que tem três boss. Ah, sei. Você aperta... Pode ir com essa build aí. Não, eu tô com a build. Pode ir. Mas tem pra lá de um suporte aqui? Não, mas que você não. Tá tudo forte aqui, dá dano pra cacete. Ah. Aqui é fácil de passar. Você vê? Olha lá o cara que falou que você queria, porque dá tiro. Tem lá na frente ali, ó. Aqui na frente? O bichinho. Esse aí, ó. Tá vendo que tem uma metralhadora? Aham. Uhum. Top. Vou ver que você dá muito mais dano aqui do que nos outros. Faz só dano pra você ver. Uhum. Ela tá se defendendo. Agora, faz só dano pra você ver. Já parou de defender. Ai, tô quase terminando o Phaeton, velho. Acho que vai demorar 1h40, 2 horas pra terminar o Phaeton. Parte você tá de peito? Não, mas não tá em peito. Caiu. Vai, vem. É de milhão. Vou pegar café de volta. Ah. É. 83 mil, 600 mil, isso é tudo dano seu. Os amarelos aí é tudo seu. Uhum. Tá dando 600 muito? Mil. Viu? Viu? Ih. Não. 332. É, tá vendo aqui? Por isso que eu te falei. Volta aqui, cachorro. Deu mais dano que eu. Eu tava nas costas dele, dela. Vinte e sete mil, vai morrer. Vai. Voltei. Ô, cafezeiro. É, café ficou gelado, droga. Tá congelado? Eu falei que ia morrer. Ficou gelado. Aham. Meu irmão te ligou a porcaria da cafeteira, maldito. Não, aí não. Eu vou juntar dinheiro, eu quero comprar aquela máquina de moer grão de café, velho. Nossa. É isso aí. É muito gostoso o café do grão aqui. É bom demais. Eu já tomei, é bom mesmo. Botar uma aqui do lado da minha mesa aqui do computador, sim. Nossa, Deus, você vai ficar ligado 24 horas. Porra. Geralmente o corpo humano é 70% água. O meu vai ser 70% café. Não, não. E 70% água deve ser 70% café. Ai, ai. Rapaz, eu exame. Só eu começar a ser de café. Ué, o que tá acontecendo com esse cara, velho? Por que que não tá dando que o corpo dele é 70% café? Porque ele tem uma cafeteira do lado do computador dele, que é o dia inteiro bebendo. Você pegou a cacheta? Pegando. Só uma, né? Eu tô brilhando de jeito aqui, ó. Porra, o bagulho que eu ia comprar muito é aqueles picolé de cappuccino, velho. Nossa, que delícia. Cappuccino é uma... Uma delícia, cara. Pode sair, amor. Uhum. Eu queria comprar aquelas máquinas que você põe um potinho e sai tipo um... Ah, eu tenho. Ah, tá, já vi. Na verdade, minha irmã tem. Nossa, é muito. Aí você compra as cápsulas, né? É, e as cápsulas é caro. Eu acho, né? Não sei. Amor, agora você vai teleportar pra aqui, ó. Aqui, uma. Onde que é o negócio de uma caixa? Uma caixa com. Esse aqui, ó. 16 cápsulas, tá R$20. 16 cápsulas, R$20. É, mas o problema é que. Nossa, toma esse trem toda hora. É, vai ser R$20 um dia. Por dia.
Alô, pega o cavalo, não mandou sem cavalo. Aí você vai vir cá, ó. E aí? E aí? Fabrício. Quanto tempo, hein? Aí, Fabrício, vendi a minha conta. Fabrício, eu vou ali, eu já volto. Fiquei esperando, o cara não voltou mais. Cadê? Ele não é a faltou. Quem? Se eu fosse esperar você voltar, nossa senhora. Porra! Não, pior que depois. Ô, Fabrício, você tá aqui, item level. Eu não falei muito, foi a internet. Que item level você tá? Item level? É. O meu item tá 1460 e os altos estão 1414. Eu vendi minha conta lá, fazer outra, que tem. É, eu sei, você falou pra mim ontem que vendeu. Ah, eu falei ontem, né? Falou. Aí fiz um artilheirista, eu tava upando um artilheirista, né? Aí veio um colega meu e falou, pô, quanto é que tu quer pra tu passar Yorn, Peyton e Unica pra mim? Você pode? Isso é... Destroyer, cara. Ou classe boa pra jogar. Eu joguei, foi o primeiro que eu criei naquela conta lá, mas depois eu do. Aí eu criei um artilheirista, eu tô curtindo o jogo de artilheirista na conta nova. Só que eu parei um pouco pra poder fazer meu amigo pagar R$50. Pra fazer Peyton, Punica e Yorn. Essa é boa. Eu já fiz Yorn, eu tô terminando as últimas missões de Peyton. Aí vai faltar Punica. Não sei por quê. Não parece. Por que não? Meu. Deixa eu ter esse saquinho aí, ó. Abre isso aqui. Tem interface de combar as coisas. Qual? Saque? É, de pedra. Tem um dano constante muito bom. Esse aí. Ah, eu fiquei muito puto que toda vez que eu ia usar o Hammer Smash lá. Que também vai abrir. É, a porra do Borra me cancelava, velho. Não, meu irmão. Ou ele ia pra e longe, ou ele me estunava, me levantava, fazia o caralho a 4, tá ligado? Ah, eu fiquei puto pra porra. Aí agora tem artilheirista, velho. Artilheirista é da hora de jogar. Que aí eu vou botar o artilheirista lá, vou fazer Punita pra pegar o Power Express. Aí eu vou botar o Paladino já direto no 1300. Faz tempo que eu tô no Discord, só que eu tava fora do Discord. Oi? Faz tempo que vocês estão aqui. E também... Faz um tempinho, faz um... 30 minutinhos. Bruno, que ele é... Em pé e cabeça, você é louco, tá? Eu tô fazendo o quê? Ah, não tá falando que tá em... Punica, já né? Decidiu o personagem que vocês vão jogar. Tá. Não, a gente tá em Phaeton. Ah, você tá em Phaeton. É. A minha perna. Pega aí, amor. Vê se dá, você consegue upar. Então, com mil e pouco de leve, já deve estar quase terminando já. Olha já lá, fizeram quantas dungeons já de Punica? Não, aí não, amor. De Phaeton. Tá vendo? Eu estou fazendo o boss, aquele boss lá que são três bosses de uma vez só, hoje. Já acabamos de fazer, velho. É, porque hoje é só dois boss só, então é mais rápido de matar. É bom que vocês acumulam por um ponto para semana que vem, que esse evento aqui ele vai ficar até novembro. Então é muito tempo. Tem que fazer Real Gaia. Que bicho dele, vamos ver se encontra alguém. Acho que não vai ter que fazer Shaldão de poupar, porque puta merda. É, tem um monte de cara. Vocês têm que subir um personagem até 415, até novembro. Senão, pra vocês pegar aquele bônus lá. Vocês usaram o... Aqui, você tem, o Special Express Mission? Tem que terminar Punica pra eles usarem. Não, Punica é o Power Pass. Esse Special Express Mission eles podem usar a qualquer momento.
Mas eu acho que tem level necessário. Não tem. Eu acho que é 1300, não, sim, cara. Você clicar lá, Deus ele tem missões de... Tem que estar tier 3. Ah, não, tá certo. Tem que ter punica. Tem que estar em punica, pô. Tá certo, tier 3, 1300. É, Bia, já é boa noite, meu Deus. Eu tenho, meu Deus. Toma, mano, pode fazer. Eu não vou. Vocês podem bater em mim. Eu gastei 40k numa skin. Ele tem que mandar um oi pra ele. 40k de gold numa skin eu gastei. Não te julgo. Tô juntando gold pra comprar uma skin que eu achei muito linda do Paladino. Ela tá mandando mensagem de mãe mais cedo e agora, meu pai. Ok, cara. 40k de gold numa skin, cara. Eu podia ter comprar equipamento pro personagem todo. Foi lá e comprei. Qual skin? Pra qual personagem? Pro Destroyer, que eu vou fazer. É uma skin que destrói, ele tá sem armadura. Ele tá com umas tatuagens, sabe? Então, tu não comprou a skin que eu tava louco pra pegar, não. Ah, não, porque a que eu tava louco pra pegar, não, só se compraram e aumentaram. A gente tem que pegar quantos itens aqui, espera. Acho que a gente já pegou. Porque tem dois tipos. Tem uma que ele tá, eu acho que é sem camisa mesmo, só com tatuagem. É uma sem camisa só com tatuagem. E tem uma que ele tá realmente de armadura, mas a parte do peitoral dele aparece e tá com tatuagem. Eu também tenho essa daí. Que é o Mercata. É, acho que é essa daqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ai, peraí. Não é isso aí. Pô, toda vez que eu falo que eu tava com gold peça pra poder comprar, o pessoal comprava a porra da skin, velho. Essa skin aqui, ó. Calma, deixa eu ver. Kylo. Não, nessa não. Essa. Não. Que eu comprei, deixa eu mostrar pra você. É essa daqui, ó. Ah, tá. Deixa eu equipar ela pra você ver. Pera aí. Não, essa daí é muito louca também, velho. Eu não abri minhas caixas. Ah, que eu quero? Vê se tá na loja. Entra aí só na loja. Aí vai em skin. Action skin. Não é na action, não. É na market mesmo. Skin, aí clothes and paint. Aqui, ó. Isso. O nome mais novo é isso. Sei. Não. Aí a troca de mapa. Isso, essa abrir. Daí. O Mark Knight. Tá, é da hora, essa daqui eu gostei. Não, é tipo essa, só que não tem a parte do peito dele, tá ligado? O peito é com tatuagem. Tava essa, 1020. Esse não é de baixo. Ah, não, é de baixo é a mesma coisa. Vê essas duas dele, velho. Parece bem da hora. Ó, que louco, velho. Aí de cima. Foi da hora. Pode ir lá na missão. Mas a missão é na onde? Naquele papo ali? É da hora. É esse mapa? A primeira ali, que é a primeira. Qual? Essa primeira é igual a... Pô, mas eu tenho depois que ver se os bagulhos que eu botei pra vender, se vendeu. Vendeu? Aqui, ó. Eu vou ter dinheiro pra comprar essa, velho. É tipo essa, só que é... A parte do peitoral não tem. É, ele tem um Só que o peitoral não tem armadura e tem uma tatuagem. Isso, essa mesmo. Eu sei qual que é. Eu tô louco atrás dela, velho. Eu acho que ela não tem pra vender. Acho que aquela lá, ela não vende na loja. Vê no Paladino. Bota pra Paladino. Eu vejo ela direto vendendo pra Paladino, velho. Troca lá. Depende, algumas são diferentes. Se bem que dessa seria a mesma coisa. Às vezes pode estar aqui, ó. Tá vendo onde eu tô? Não. Aí eu nunca achei. Eu só achei ela vendendo o peito e calça junto, tá ligado? Essa daqui, mas é basicamente comprar. A de baixo é maneira também, é uma que eu penso em comprar. Isso aí, é. Gente, o que eu faço com essas cartas? Não tá tendo bloco de carta mais. O que que foi? Minhas cartas, não tá dando pra usar carta nenhuma mais. Você tem que apertar o botão e ir lá na última aba, aí você tem que liberar com diamante azul. Slot. Mas compensa? Lógico, quanto mais carta você tem, que às vezes você tem 7 que você não abriu, entendeu? 7?
É, às vezes, por exemplo, tem carta que você não abriu. Compartilha pra mim, ver. Deixa eu ver se você tem os sets que são bons aí. Ai, o elevador. Deixa eu ver. Dá o TC aí. Na Alt C, é, desce. Vai descer. Sobe. Não, Alt C. Ui. Eu entrei no evento. Desce. A vista aí. Ó, tá vendo? Você tem a Light of Salvation. Tá vendo? Light of Salvation. Tá faltando carta. Você não tem Florest of Gigants, que é bom. Tá vendo? Pra você tá faltando um monte de set bom. Então, aceita aí. Pode aceitar. Mas pra você tá faltando, Bruno, você tem que liberar, porque se você pegar carta boa, você não vai conseguir usar, cara. No início do jogo é bom. Aí, aqui os negócios lá é cash, né? É, agora você pode usar bicho. Vai, porque aqui tem que... Ai, o Walter, vamos comprar essas daqui, ó. Deixa eu compartilhar de novo pra você ver, ó. Isso aqui é o que vale a pena comprar, ó. Sua Mike tá meio embaçada aqui agora, tô no meio da guerra aqui. É? Sabe aquela guerra do... que tem junto com... do assassino, e feito? Sim. Não, tô nessa missão daqui. Que super-herói. Mas tô terminando já, velho. Fala pra você, sabe, skin que tá dentro do baú? Sim. Quando a skin tá dentro do baú e você coloca pra comprar, você só gasta gold, você não gasta fiel. Pô, bacana, não sabia não. É, você não gasta fiel não. Ou quando é aquele equipamento lá que tá escrito Selection Chest, sabe que você seleciona a eu cor que você quer, também não gasta fiel. Interessante. Foi difícil, tá? Aqui é só F1. Deixa eu ver aqui, eu acho que o mato entendeu. Cadê a costinha? Nem dá. Hã? Olha lá, o outro. Ah, também dá. Costinha, tu diz? Quando você tiver dúvida, é só você olhar ali a cor, se tá. Tá vendo? Agora tá numa skin. Também. Mas pelo menos tá skin que eu queria. Ah, cara, não usa isso aí. Mostra aí o que tu queria mostrar. Não era isso, era isso aqui, ó. Aqui é o que se... skin. Vou pegar essa daqui, ó. Au. Na hora que eu vou aqui na última, tá vendo que tem essa. É, tem baú assim? Uhum. Tem armadura assim, completa. Então, quando você compra esse tipo de skin, ó, ela não vai pion, você não gasta pion. Essa não é daqui uma coisa mais importante para todo mundo. Cara, te falar no meu coisa de verme, velho. Tem. Acho que quase 2000 fion, velho. É. Ah, tem muito fion, velho. Muito, muito. Oh. Pena que não tem como transferir, velho. Eu tive uma queda de energia aqui na minha casa hoje. Agora a minha placa de vídeo fica com a palavra GeForce não apaga. Ela tem uma luminosidade na palavra GeForce. É RTX. Com a placa. O negócio fica aceso e não apaga mais. Caralho. É. E antigamente ele acendia na hora que você ligava o PC, depois desligava. Agora ele tá ligado aqui. Não, você fala. Aí. Só tentando. Tentando sair. Que fogo, viu? Nossa, não, filho, deixa eu levar mais não, mano. Usa não. O quê? Não posso usar aqui. Não. Pode usar aqui, eu tô morrendo. Deixa, pode morrer três vezes. As bolas tá lá ainda. Abaixo.
morri. Resetou seu X. É, tava quase enchendo. Por isso que eu queria usar, mãe. Eita, invencible, invencible. Nossa, Deus. Vai pular aí na gente. Tô mandando, velho. Vou mandar a cura. Tá carregando. Agora deu. Só chega pra descer esse mundinho. Tá lá na frente. Pegando o boss. Eu não tinha achado que tem nada. Nada, tava. Só tava só de que encher. Nossa, eu ia usar o poderzinho que ele tirou o poder. Tá boiando. Peguei fogo. Não, ele não vai sair dele, não? Da outra vez só você ficou. Não era você também, que eu já ia tomar desse aí. Me defendeu na hora com essa skill aí. Errando, não mostrou ninguém. Caiu. É agora eu morri. Vê o que é a vida. É agora eu não morri. Vai. Tá muito longe. Até agora eu não morri, velho. Não vou morrer. O fogo, oh. Você entra dentro do fogo. As bolas. Essas bolas que me matou. Eu levei todas as bolas. Tomei uma. Tomei duas. Eu tomei todas as bolas. Você viu quanto que é Shira? De novo? Esse é Shira, tá bom, não tomou em mão. Ótimo. Não vou usar poção. Nem precisa, eu vou pôr o X agora. E caiu. Batendo tanto que eu tô usando o X. Pior que tava pouquinho, era que você usou. Invencible. Ah, nem nada que subiu, velho. Embaixo, ah, lá no mapa. Minha vida, velho, não boa. Enche. Vem cá. Usa. Usa. Usa o quê? É, rápido. Desce. É, até aí não. Você tem que ter a primeira. Ai. Liderando. Nossa, quem dera, meu filho. Ó, acabou já. Apertou o tab, é a primeira a se mexer. Você que tem que liderar, você que é o homem, amor. Olha lá, a gente já chegou. Homem que é lidera. Matou, dei uma espadada nele ainda. Fiz essa espada toda. É, eu tenho que pegar esses dois. Delícia.
Aí, ó, completou mais um. Uhum. Estou morrendo. Pega os itens. E ela se deu mais dano. Não, é outro cara. Ah, é? Parece que eu não sei. É, né? Pode pegar as duas cachetas e sai. Agora acho que tem outro pra fazer ainda, mais difícil que esse. Mas nem upou tanto personagem. É, então, tem a missão aí ou tá aí? Tem o quê? A missão e um portal pra ver. Festa está aqui. Que relief. They prepared a grand welcome for us. Olha, tirei sem querer. O portal que se abriu. De Phaeton é até que level que tem que pegar pra sair de Phaeton? É, de 1100. 1100? É, 1100 pra tu chegar, pra tu poder ir pra Punita, se não me engano. Vem, amor. Aqui tem uma vermelha. My God, ele tá coisa. Quando vocês terminarem todas as quests do Phaeton, aí vai aparecer uma quest hoje que eu vou pegar 1100 de level. Vem aqui, amor. Eu tô pra pegar. Se você pega, dá pra mais dois, hein? Ah, tem de tempo de matar esses caras. Pode pegar aí. Tem uma lá onde é que você foi. Ih, seus itens tá quebrando. Cadê meu cavalo? Os itens tá quebrando, mas vai ter que lá consertar. Aí tem negócio de consertar, bem onde você tá. A gente tá com 1026. A gente chega meio sem. Os itens que não pegou, hein? Esses baús aqui. Você pode abrir, ó. Esse. Ah, acho que já tô na última linha de missão já do Phaeton. Quantas horas que eu tô jogando em Phaeton? Caralho, vai dar 2 horas, velho. Aí, amor, vem cá, aperta Alt C. Aperta Alt C. Sai aqui. Tá ali embaixo, tá vendo isso aqui? É. E mesmo? Aperta o Alt C. Foi, Alt C, né? Mas você não apertou Alt C, não? Alt C. Vamos ver aqui. Ah, tá. Mas tem barra. Aí, ó. Esse aí, clica aqui. Fala qual que é. Qual? Aí de baixo aqui, ó. Aqui? É. Ok. Vou poder usar mais carta agora. Pode usar as cartas que você tiver aí agora. Você que tá falando seu inventário, viu? É, vou pegar. Esse cachete já pode abrir tudo. Aí, quebra os itens. Você pegou. Desce só roxo e azul. Horrível. Here, this way! Shh. Caldor's already infiltrated with the other members. As pedras ali, ó, que você fez e não vai usar, pode quebrar. Essas duas mais. É, essas aí, essas duas pra quebrar. Isso.
É mesmo, deixa eu colocar pra fazer outro boss. Massa, ela tá ela aqui. Uhum. Falta só o último agora, que é o mais difícil. Agora aqui é um cara muito forte. Ai, tem que ser, porque senão não vai ficar. Você não tá ganhando aqui as pedrinhas de pôr no skill mais, ó. Você tá não. Você pode usar novo, porque eu tô andando. Father Jericho. Our intel says more chaos kids. Tá longinho. Esse aqui tá mais perto. Sacrian priests. They must know that their opponent is the Avesta. Que ótimo. Deu pra você também? Deu. Ah, deu mesmo. Cadê? Beleza. Essa aqui. Deu pra você também, deu ou não? Não. Voltei. Okay. Vocês estão que leve. Mil e vinte e seis. Falta um bocado, hein? Isso aí, Valtero, você tá. Você começou, já pegou 50. O Valtero tá. Você já pegou level 50? Nada, quando eu tava no nível acho que 25, meu colega veio com um bagulho de me pagar pra fazer três continentes pra ele, eu tô aqui fazendo. Ele tá trabalhando. Pera aí, onde podia pegar agora? Oh, que cidade que tem tanto que pular. Falta de coisa de pular isso. Aí eu vou terminar os três continentes, tipo, vou descansar uma horinha, aí vou voltar pra minha conta. Essa armadura dando esses pulão. Eu não precisava terminar hoje, mas eu quero fazer logo de uma vez, que é o que o livro poupa na minha conta. Aí as cartas que você tem aqui, você pode usar também, você vem cá. Pegar as cartas. Outro. Eu tô com um monte de carta agora. Usa as roxas e as amarelas primeiro. É, eu acho que vai dar isso. Vai dar 2 horas pra terminar. Acho que foi 1 hora e meia, 2 horas mais ou menos pra. Guardou os livros aí, você tem no outro. Vou guardar os livros azul que você tiver aqui. Guardei. Um monte de inventário tá. Eu tenho pedra aqui. Caramba, eu tenho Argus pra fazer no Scout. Essas Harmony Push Stone que eu tenho com outro personagem e não vou usar mais, o que eu faço com isso? Qual? As. Harmony Shard? É. Se não for tradable você conseguir colocar ali no roster, não serve mais. Aí já era? Clipstone. Se você não conseguir guardar ali no baúzinho do roster, você pode jogar fora que não presta. Ah, pode jogar fora então? Pode. Usar Harmony? Posso não conseguir jogar lá. Ah, é, não conseguiu não. Você tem que tentar jogar. O que não conseguir pôr no roster, tudo que for tradable você pode guardar no roster. Aí você pode jogar fora. Você já tá terminando o Phaeton já. Deixa eu ver se... Acabei de terminar Phaeton, velho. Cadê o saque? Eu perdi ela. Ah, esse aqui você pode vender, ó. Eu tô começando a deixar as coisas acumular, Valtera. Não tô mais, sabe? Oi? Eu tô deixando as coisas acumular tudo pra fazer. Ô, Fabrício, entra aí. Eu nem tenho aqui. Ah, tenho esse trem? É, pode vender. Entra aqui na minha tela.
pera que agora não é possível. Vender. Esse aqui eu acho que pode vender também. Aqui, tu sabe quais são as ilhas que dão mais material pra o papo 1100 logo? Acho que tem duas que tem? Dá material pra caramba. Não tem não. De então, tier 2. Me mostra esse escudo. O que é isso? Aqui também não usa, né? É Let Snowball. É. Vendeu ou vender basura? You managed to come this far. Hã? Pode vender, sim. Só vender, então. Vender. Apertou o F5? Tem que selar? Eu acho que era lá. Vou ir pra lá pra ver. Eu joguei essa fumaça aí. Jogou lá embaixo. My God. Entrou o bomb. Seu Deus. Ah, debaixo da ponte lá, lá nos inimigos. Ah. Jogando. Não, eu quase fiz sem querer. Você fez? Pronto, tá, Bruno, o que você me mostrar? Agora posso ver. Aqui, ó. Tem uns itens aqui. Isso aqui. Tem uns que nem vende. Isso aqui. Esses dois aqui. Tudo que é item que você vê que você começa a acumular muita coisa, não presta. Esse aqui, que faz isso? Isso aqui? Já pode jogar fora. Isso é pra poder fazer coisa de ingrediente de comida, mas quem que faz comida no Spock Road? Esse negócio tá escrito 25, 20, 28, você pode jogar fora. Peraí, esse aqui então não vai precisar não. Não, não vai precisar de nada daí. Vou jogar esse aqui fora. Aqui também. Esse aqui, Snowball. Cara, isso tá invadindo tão pouco que eu não tenho paciência nem pra vender isso. Eu já cato e já quebro tudo e logo tento fora. Vou comprar também pra liberar aqui. O que é esses aqui? Tem que matar mais. O que é esses aqui, ô? Fabrício. O cara. Demora a morrer. Acabou a missão. O problema já tá acabando, o peito aqui. Tá foda. Vamos passar lá pro outro lado. Você pode usar tudo, você lembra, né? Que tem isso aqui. A gente deve ter pegado um monte aí, jogando, tá? Eu usei. Ah, coitada. Amigo. Vamos terminar feito, hein, irmão. The dormitory's right up ahead. Quase. Vai ter uma dungeon, não sempre termina uma dungeon. Então. O base que é o último mapa. Olha lá, ele já tá lá em cima. You little rat! You can't run away! That jerk! Ó, deixa eu ver. E proteger, é menino. Ah, pode tirar. Covarde. They'll be rushing in soon. Hurry! Meu, tá prendendo muito bem. Eu não conheço você, mas obrigado. E a noite, tem? Peraí que eu tô indo. Ah, mas isso aqui pra nós rapidinho é paz. Aqui, ó, vem cá. Comprei vermelho aqui, ó. Eita. Ah, não, toda vez, velho. Não aceita, não. Toda vez, minha mãe não perde isso aqui. Vem cá. Vamos tentar me atacar.
Tem que pegar um vermelho, eu vi, eu peguei ali. Ah, então vamos lá. Tem que destruir, na verdade. Você vai dar uma espanada. I knew you would come to save us. Demorei 2 horas pra fazer. Tem nada que acha a missão, segunda vez que isso acontece. Já fez a parte da guerra? Então tem pra completar, ó. Já, terminei, feito. Já tá o pegamento tem de level. Sai dessa área. Peguei um cavalo pra sair. Agora eu vou ter que fazer as ilhas que dá bastante bagulho pra poder. Aí, tu tá usando qual. Qual o livro de água tá aí? Tô usando o quê? Ah, não, acabou não. Qual o awakening do scout que tu tá usando? Tem que matar. Awakening do scouter? É. Só o que você tá usando? Ah, da transformação. Ah, aquela que tem várias missões caindo? É. Eu tô usando a outra, velho. Eu tô achando muito melhor. Não, mas é que a outra ela carrega o gauzinho dele, entendeu? Aqui cai um monte de pobre. Pra você usar aquilo lá na Guardian Ridge é melhor. Porque você carrega seu gauge mais rápido. Como não? Esse aqui. Pra causar dano, eu uso essa aí que você falou. Tipo, ele dá uma má explosão. Vem barra. Bem na hora que ela achou a missão. Nossa. Segunda vez que acontece, né? Vai entrar na vermelha e acha. Aí né, foi aquela vez, só que a gente perdeu, né? Aquela vez lá. É, aí você vai ter que abundir. Aí nesses mapas normal, se você quiser usar a buff de dano, né? Uhum. Também você tem que deixar suas skills mais organizadas ali, ó. Tipo assim, qual que você quer usar mais? Aqui, ó. Não. Essa tem que é de forte. Vai ter. Ai. Faz, sai correndo, ele nem fez nada. E ainda me atropelou aqui. Ai. Eita, ele tá que tá. Bosta. Ih, saiu. Os trem tá queimando aí, ó. Pra cima não. Ué. Tô com ódio que não tá deixando eu bater nele. Olha. Tomando dano, velho. Nasceu um trem ali, tá invencível. Mata esse trem. Tá vendo? Você pegou um trem aí? Deixa eu tá nele. Mata aí. Tem que levar. Não entendi nada desse.
Ixi, xixi, vai. Não pode conseguir essas bolas, não? Fica um pouquinho de vida, véi. Não vou nem usar meu filho. Meu. É um golpe. Esse bicho tá chato, né? Sofrendo só. Ih, puxa, gente. Eu saí, né? Eu tô morrendo de novo, sei que vai dar dano. 20 mil. Tô marcado. Nossa, de novo, duas vezes. Esse estranho. Ai, dele. Ah, é. Ele tá puxando. É, só fugi. Eu já fugi. Não deu tempo de fugir. Tudo, isso, né? Mano. Nossa, ele tá atrás de mim. Ah, desviei isso aqui, cara. Ah, isso aí tem que desviar. Não é possível que o trem pegou, tava na pontinha. Esse bicho tá mexendo o saco. Não desviei. Já o peso do trem. Ah, não. Ah! Caiu. Vai, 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 agora. É agora. Pode me bater. Nas costas dele, velho. Só dano, cabuloso. Vai, ixi. Nossa, vai. Onde dano? Moço, só tá lá atrás que eu tô olhando, mó até foto, nem falei nada de você ia vir te bater, você não bateu. Ah, eu tô morrendo. Eu vou usar poção não. Não tem mais vida não, viu? Mas eu tô batendo sim, tô quase sem um X. Só que tem agora 7 bater, ele tá jogando fogo o tempo todo. A gente tem que parilha. Cuidado aqui. E 50, vou ter que parar, não tem jeito, né? Mais forte. Nem segura, nem segura. Vinga. E aqui, hein? Pega esse trem. Pega. Peguei um. Não, tem que pegar o verde. O verde. Ah, que merda. Ah, ele levantou. Ai, ai. Ih, véi, você tá doido. Corre. Pronto, pegou, tá bom, tá bom. Meu Deus, eu tô com um tipo de vida. Tô cura aí. O melhor que você tá aqui. Tem cura do que. Você tá me conhecendo. Vixe, caí. Misericórdia. Cura, que. Ai, ai. Vou usar isso aqui que vai bater na gente. E aí eu vou estar com o negócio. Você já curou? Curei. Já tá perdendo. Já de novo. Credo. Eu gasto muito isso. Ai, vou usar o X finalmente.
Vem cá. Tá perto da gente. Ah, meu Deus. Tá caído. Ele procurante aqui. Ah, não, mano. Encher de novo esse F1. Tô muito puto com esse vai, vou bater até encher de novo. É, se eu fosse eu corria essas bolas aí. Tem que usar outra poção, mano. Ou morreu. Não aguentou, não. Ah, vai dar pra bater esse F1, não, é. Eu vou ficar com o recomposição. Ah, você saiu bem na hora, coisa. Mas me deu chute, pelo menos. Caraca. Sai, sai. Sai, vai dar tempo, tá muito longe pra sair. Deu. Usar o D. Cadê o corpo pra usar o D? E todo mundo tá longe. Ah, putz. Ah, vai. Tô virando lado errado. Aí, ó. Vai, vai. Cai 2 segundos. Ah, que viagem. Pega uma skill, olha lá, tô carregando. Sai. Vou morrer. Vai chegar lá, falta 200 de vida ali. Ah, não, aí. Aí é foda. Cadê ele? Deixa eu ver. Faz dele. As costas que eu tinha mais, hein? Tô com cuidado. Meu Deus, tá tão mudando. Ó, tô usando X de novo. Vai, você agora. Agora, de novo! Tanto que eu tô batendo nesse bicho. Agora você bateu, você viu tanto que eu tô rápido? Pois é, enchi 2 vezes já. Tá em cima. Será que ele tá morrendo? Morreu. Olha lá. Você viu que tava em cima da minha bola vermelha, na minha cabeça? Por que que ele me deu isso e os outros não? Não sei se pegou na filmagem. Vamos ver. Uhum. Ah, eu morri. Tinha um trem em cima da minha cabeça vermelho, uma bola vermelha e tirava a vida minha. Tava um pouquinho de... Mandou mensagem pra aqui. Ah, não. É? Quanto por cento de vida ficou? Travou o seu? Ah, observe. Por que não dá pra observar? Doente lá. O meu, pra observar, foi pra você. Aí você morreu, aí agora... Escolhe aqui, ó. Ah, tá. Aí eu venho aqui? Gente, esse cara tá parado. Ah, não. É ruim demais, velho. Dá na cara dele, um muro. É, vão sair, né? Não vai dar nem pra ver o quanto por cento.
É. 26. Nossa, pai. 26. Ah, não. Eu tava muito, mas mesmo assim. 80. Vamos, vamos. Vamos, peraí, só meu pai. The Avestar are here. Hurry up. Oh, you're with us? Oh, you scared me. What? There are children in the monastery? Pra quê? Vamos chegar aqui a tempo, você vai ter que esperar o respawn. Que é spawn? Deixa eu nascer de novo. Vai ter que esperar. Aí, tá vendo? Vai fazer morrer. Aí, deixa eu nascer de novo pra matar ele? Eu completo você sem você fazer nada. Aí, ó, pronto. Feitinho. Opa, é. Não, aí você fez, deu pra mim. Opa, é. Bom. Ficou, a gente não vai poder matar esses bosses aqui, ó. Até a gente não matar esse último aqui, que faltou só esse. Mas matou esse aqui. Esse e esse. Agora faltou esse. E esse que é o mais difícil, né? Não deu conta agora, né? Esse aí tem que ser com uma pessoa mais forte. Ah, mas tô com 26. Vem cá consertar os seus itens quando você morre. Tá dobrando. Eu já consertei aquela hora. Mas é porque perde toda vez que você morre, perde uma quantidade boa. O outro não dá não. Só deve acertar um. O outro tá consertado. É, não sei. Aí tem duas pra tentar, amor. Uma é a dungeon difícil lá. Aí, ó, tem que matar esse preste aqui, ó. Claro que não dá dano, dá um shield. Pronto. Ah, agora é só teleportar. Olha o cara aí, ó. Vamos teleportar? Não. Tá na missão. Vou dar tab. Tomara que já esteja acabando esse mapa. Gente. Aí quando chegar o último, a gente pode ficar mais tranquilo. An Avesta wearing a Sacrian priest uniform. Ela tá muito mais gostoso de jogar do que o Shaq. Não me arrependo de ter deletado. Por quê? Você deletou o char, né? É, deletei. 1414, né? Qual o negócio? Quer que o build de dano? Eu tava com um personagem bem upado. Deletei ele. Pelo jeito, eu nem tô com eu não tava gostando do personagem. What a cool, pleasant day! Já quando você não se identifica com o personagem, você vê que você não consegue se enquadrar no jeito de jogar. Ah, não, é ruim, nem dá vontade de ver. É uma merda. Você tenta levar, eu tentei. Ih, mo, esse é aquele que você morre toda hora. Tentei mudar a build pra ver se eu conseguia me adaptar, não dá. Tava errando muito. Caraca, o que é isso? O ruim é que você não pode mudar muito a build, senão você dá menos dano. Então. Nossa.
Se eu devagarzinho, de voltar. Vou lá pegar ele. O personagem é ruim de jogar longe, de jogar perto. Você tem que jogar de longe. E as skills que você tem pra jogar de longe é tudo ruim. Ele saiu. Eu tenho que fazer com esse padre aqui, ó, né? Tá de padre aí, não tem como passar, tem um cara... Aqui, ó. Ali, ó. A gente... Quebrar. Ai, que vai ver o barulho. Aí, sai. É, esse é top. Olha lá, aí, viu? Uhum. Olha aí, ó. Uhum. Você lembra que você morria toda hora de esconder, ó? Nossa, Deus. Olha o tanto de lugar que tem aqui, nessa verdeza, velho. Ih, cara. Arco fazendo nome. Fazer arcos. Arcos de... Você põe um gêmeo? Vai, Lorde, né? Eu vou ir onde que tá. Ai. Quase. Outra penalidade de 9 minutos pra participar de qualquer coisa. Por favor, spare my life, Mr. Priest. Shhh! Is this right? Mas aqui, por que você não vendeu a conta? Tava 1450, não foi? Não, personagem. Se vender essa conta, tem que vender todos os personagens juntos. Ah, tá, tudo junto, né? Não era só isso, não. I knew you would come to save us! Ai, doido, piloto. Maravilha, não posso fazer nada. O personagem. Vem, menino! Você vai. Pode ir. Vai, pegou ele. Não tem problema, peguei, não. Ah, é só eu. É. Acabei de testar aqui. So many of my friends were caught. I hope they're okay. Vai se testar. Vai. Ah, tá. Pegar o menino, né? É. Ai, podia ter uma corridinha. Imagina eu morrer e voltar tudo de novo isso aqui. Nossa! E agora que você pegou primeiro, amor? Não, peguei ali, peguei ali, é tudo com o terceiro. Ixi, vou ter que fazer barulho. Lá na frente. Tem que dar essa volta pra ir. Tá. Cara, é chato, mano. Ai. O mapa é grande, né? Pouco não. Que tanto? Vocês viram que eu tô fincada. Shhh! I know! Eu passei de cachorro. Que cachorro? Seja o último isso aqui. Oh, não! Descendo lá, faz barulho de um lado, de cara aí. Aí esse cara vai, aí... Olha o cachorrão, eu guardo. Parecendo o que, amor? Clara, que a gente faz
barulho pros caras aí. Barulho. Warren. Ah, os dois acho que tem isso de fazer barulho. Mas o Lar é mais pra agarrar. Nossa, tá. Tem três meninos na minha cola agora. Quatro, isso é o que tá contando? Ai, meu Deus. Sai pra lá. Ah, não. Desviou. Mas desvia pra eu onde? Eu tava aqui, era só você passar por aqui. Vai ter... Ai, já tava aqui. Aí não teve nem... Ah, não acredito. Olha lá, o cachorro vai passar, quer ver? Mas você viu ali que tava cama do lado do outro? Não, tava... aí você ficou ali na cama, lá, aqui ó, pronto. Você ficou ali. É, ele ficou aqui e eu tava aqui, a cama dos dois lados, aí ele já tava do meu lado, não tinha como. Sim, você... Se eu tivesse saído antes, né? Antes, na hora que eu tava entrando na porta, aí eu tinha que ter feito isso. Mas lá depois que ele entrou. Boa, boa sorte pra você nisso aí. Everyone's here. Please stay. Okay. Mr. Plant, é muito lento. É um terror. Ó, tem água aí. Tem água aí ainda. Nada. Tem nada de água. Vou lá pegar. Sei aqui, ó. Ah, eu tenho que ir lá primeiro, né? Tem que ir lá. Passar meu tempo pra voltar no mesmo lugar onde eu tava. Tá bem. Até que enfim, missãozinha chata. Muito chata. Have you come to ask the same question again? Our cover has been blown. Hurry! I'm cheio de raça aqui. É, agora matei isso tudo, ó. Tanto de corpo. Medo. Matei de geral. Meu Deus, é muito cara. As crianças presas, mas tentam tirar elas. I wanted to avoid war. Agora eu tô fazendo rapidão. But those who defy the gods depois, tá bom. Depois que você entra, depois. Must pay. É isso que você dearly. The truce já. Between Sacria and Phaeton is over. Vamos, you're an outsider. Vou lutar com esse cara. De nada. E vou. E putz, vai demorar um ano pra fazer cabude de suporte. Cachorro, filho da mãe. Ah,
Tomine. Acho que é a última missão, ó. Essa aí. Fazer aí o... Do you really want more bloodshed and war, priest? Let's begin the negotiations. Um good sorvete na minha boca. The Avesta, do not fight Zacria. Tying up innocent children surely isn't the will of Regulus, is it? Anyone who works for the devil cannot be innocent, Zyka. Mas tem a saia pra comer, que delícia. Negativo. Que? I accept your offer. But there's a condition. Criança, cuidado, pra não morrer de novo. Não, agora já foi. By the power vested in me by the holy Sacrian Empire. I sentence Zyker to confinement in the old castle and remove him from his position as leader of the Avestas. Aqui dá, se ele virasse ali já era pra você, viu? Não, mas é porque ele vai lá na frente, já é, mas eu podia ir pra ali. I entrust Kaldor with my authority as a new leader. Avestas, return to the village at once. That is my final order. Pode ser mais esse, mais depois tem que decidir que boot você vai, de dano ou de suporte. Na onde? Aqui mesmo. É o cabelo agora. O que vai enxergar pra você? Estou aí. Ai, onde que eu vou ficar? Onde que ele vai? Você sabe? Onde que ele vai? É só quando ele começa a ficar numa área mediana. Quando ele começar a andar. Aí, já vai. Cachorro. Tem que ficar na parte que tem mais espaço livre, entendeu? Quando é assim. I want to hear your opinion. Prison? This is wrong. We do what we do because we must. Só um monte de você quer que vai ela pegar água, né? Quero. Ela pega. Vem aí. Deixa essa tampinha aberta, eu vou dar essa cara, viu, amor? Por que? Eu tava bebendo. Acho que você acabou? Eu pensei que eu tinha acabado. Não, fala não, o trem. Amor, se qualquer coisa aceitar aqui, você aceita pra mim? Ai, putz, grila. O que que você falou? Aceitar o quê? Tá. Acho que os dois são as primeiras. Não chegam em pé, obrigada, amor. Ô, amor, pode aceitar? Pode aceitar aqui, ô. Ô, mas é lerdo. Alô? Bruno? Ignorado. Aceitei. Falei, não, mas não dá pra precisar. Ai, que susto! Que susto, mano! Você viu? Tá de bom suporte, assim.
Oi, tá tudo carregando, agora deu. Vai querer com a outra ou com essa? Eu posso mudar a hora que eu quiser ou não? Não sei, se você apertar K aí, mas tem que esperar os cooldown acabar. Aí você muda lá em cima. Nossa, os caras jogam. Vida, velho, perdendo vida com borra. Oi, acredito. Oi, aí não é fio, não, tá? Ah, tá. Olha lá, ó, só você confiar a cor onde usa. Tá com esse Zé Mané. Ih, ele se leva as portas? Que isso? Cara louco. Nossa, mano. Olha. Ele fica escondendo, né? Foi lá. Ele sai da nossa casa. Posto? Alguém já roubou algum mesmo. Tá bem. Você não faz isso, não. Vencido. Vai ganhar esse aqui também, rapaz. Tô pegando o jeito do PVP, ó. Usou o F1 não, né, mano? Sei U, é U. Ah, tá até caindo. A gente vai usando antes de fazer a descer. Cadê o cara? Cara, essa build tem perto dano, né? Então, olha quanto que eu dei de dano. 28 mil. Tudo carregando. Vai ter acesso. Sai, sai, sai. Não deu. Morrer, não é possível.
Nossa, eu odeio, amor. Cara, vai pra cima dele. Acabou, Deus. This is war. Yes. Cara, não feio. Horroroso. Agora você vai ter que matar ele de novo, sei tudo. Vai pular. De novo? É, estou de exército. Eita. Eu vou nem mexer, deixa eu curar. Brincando, amor. Sério? Brincando. Ah, vai ser chato. Ai, claro, nem esperar. The firekeeper is going to be busy. Obrigado. E escrevi. I will join the fight. I'll be ready. No, no, no. Com uma condição. So, the day has finally come. Ah, não. Passar aí. Gente. Vai ver que agora ele tá com um monte de gente aqui fora. Ah, não, tô ficando bom no meu PVP. Tá ficando bom o quê? No PVP. Treinando muito, né? Cara, ele tá voando, viu? Eu tenho que dar 50 mil de dano no PVP. Pode sair, é aí mesmo, pode ir. Tá vendo? Tá vendo? Mas do lado. Quê? Do lado, dá pra ir andando aí. Ah, eu ia economizar tempo até esse bicho que correr. Que tanto de clique pra fechar. Até esse bicho correr, agora lá. Você pega a cavalo, se você sair daí. É o próximo que você vai. Avestus, listen up. The Black Eagle has taken flight. Agora se quiser teleportar lá de cima, já acontece. Vai andando, porque você vai ter que descer. Dá pra ir andando, dá tudo perto. Você vira direito na porta aí. Aqui, né? Isso. Do ponte aí. E agora, gente? É conversa demais, né? Cadê? É mesmo. Ó, tem um negócio ali, hein? Matou. Será que matou? É. Não tem problema, não pega, velho. Tem mesmo. PVP não acho. Nossa. Outro até se terminar. Aí, cadê? Acabou? Não, é lá na escada. Vou ter que descer lá. Clica no mapa pra você ver. Não, no mapa ali, da missão. Tá vendo? Aqui é a escada ali em cima. Oi, mano. Oi. Achei. Quer falar? Fala. Ah, não. Então tá bom. Então... Eu também. Não. Sai daqui, tem que sair daqui. Quer ver, Bruninha? Bora! Nossa, muito feliz.
ser difícil ganhar. Povo é bom? Tem dois guerreiros e amanhã é mago de carta. Amanhã é mago. Mago é chato, né? Poderoso. Olha isso, cara. Será que você já fez isso? Já essa nem vai dar pra ganhar. Essa deu ruim. Deu, né? Essa é dúvida agora. Essa aqui é difícil agora. Ó, difícil. Agora é dungeon agora. Dungeon zerar. Eu e você passando. Quanto você tá? Eu já saí daí. Já fez isso aqui? Deixa eu ver, cara. Já. I heard the news from the planes. Fala pro meu pai, item, mas você já foi aí, né? É, nós vamos poder capar. Chegar na cidade ali. Hã? Se a gente chegar ali na cidade, a gente faz. Voltei! O Walter, pra fazer. Oi, Saika. Fala comigo. Vou te chamar na parte. My mother sang me a song about the Black Rain. Me chama. Não, o Lohan, eu tinha saído. Nossa, o personagem é 1020. 1020, já? Pode ver. Não, pode aceitar? Pode. Aceite, aceite. Pode aceitar. Pode, mano. Para de andar, mano. Eu ia deixar meu personagem. Ah, não, já tá. Deixar ele perto de você. Não, daqui não vai terminar. Aqui é pra fechar o mapa, eu acho, pra nós zerar.
Mais um, acho que eu tinha zerado já. Já terminaram, feio? Acho que agora é a última dungeon da Peito. The power of chaos fills the air here. Estão fracos, hein? Estão fracos, hein? Como muito forte. Tô me caindo. Ó, tem um negócio aqui atrás que marcou, viu? Atrás do, do... Ali atrás, ó. Apareceu um trem nessa tela, você nem viu que já chega. Não vi, não. Eu passou ouvindo só a tela. E olha lá. Cheio, está matando aqui. Saída. Liberião. Nenhum. Só a gente não precisa jogar mais, mas depois precisa jogar um monte. Tá bom. Faz isso não. Tá bom, mata. Acabar, tava tudo CD, ui. O mané dá um tapa e sai correndo. Ah, tem que botar aqui. Tem que botar lá, não deu? Aqui, ó. Eu já tô fazendo, abrindo. Yes, now I can hear. Cadê o ponto? Não tô com o computador até agora. Come a little bit closer. Ah, me stunaram. Também tô. Tô pegando. Ah, não, me stunaram. Nobody knows. Deixaram esse ponto. Saika, Saika, Saika. É bom também, né? Isso aí é, né, do meu cara mais. Agora que a gente faz esse tipo de quest. Oh my god. Não tá indo, né? Tá matando com morro, né? Tá dando você tá dando. Ó, oh, peguei errado ali. Tá dando muito, né? Tomado, cara. Olha o bicho na cartão. Pega o chefão, coloca o chefão. Não me pegou. Vou usar o X. Nem precisa, né? Não. Você não tá perdendo vida? Tá dando dano de boa, mano. Tá mesmo? Tá dando quantos mil aí? Deu 80 mil, teve um outro que deu 45 mil. Finally, parece que we're here. The darkness inside the old castle grows. Tá dando quanto? Ah, não, depende da skill. We must find and eliminate its source. Depende da skill. Mas tá mais ou menos que faixa. De 4 mil a... From now on, you're with me. 80 mil. The priests are surrendering to madness. You must save them. A gente não vai poder sair do mapa até não ele pegar sem os item level. Vem direto. Tá. Tá completando.
Intruder. Matar esse filho, quer ver? Ai, eu quero espirrar. Amém. Ganhamos açaí. Nova Altera. Aí ontem ainda ganhou, né? Os dois açaízão de 2 litros. Não, foi massa. Isso foi gravado. Ao vivo aí. Podia colocar o nome lá do YouTube, né? Você ganha no açaí. No dois meio litros. Do jogo. No meio do jogo ganhando 2 de açaí. Ah, o povo ia querer. 2 açaí de graça? Aham. 2 litros de açaí. Aí sim. E 1 litro do açaí puro era R$19, hein? Eu ganhei 2 litros. Pô, onde é que a gente pede aí com o vídeo também? É, né? Peguei uma certa mesmo. Passa depois. Mata esse suporte aí, amor. Pode dar o suporte. Ah, não tô estunada. Tá o quê? Não, você falou errado, não. Estunada. Ah, eu tô entendendo, já aprendeu, né? É, aí, ó. Aí caiu. Tem que usar. Acabou. Bom, tô custando dar 70 mil, né? Não sai nem 70 mil. Ah, ó o dano, né? Pera aí. Cadê? Esse é o maior. Olha lá, o resto é tudo. Ah, já morreu já. Morreu. É pra dar 80 mil é. O meu deu 80 mil, mas. Os outros é tudo assim, abaixo. Olha lá, olha mil, 24. 4 mil, 8 mil. 8 mil. Parece que é o mais dado, né? 72. 72 mil. Cadê o crítico também? Aham. Aí, eu usei. Deixa eu ver. Esse aqui deu 17 mil. Ó. 87 mil. Tá dando, ó. 77 mil sem crítico. Também dá muito. Ai, errei. O resto, olha lá. Morreu. Tá dando dano em bom. Você não pode passar. E meu de suporte, hein? Qualquer coisa você usa o Z aí, ó. Se tiver forte. Você já pode usar o Z. O Z? Isso. Você fica bufado com esse pato. Aí essas skills, acho que eles querem dar. O dano azul ali aumenta, ó. Tipo, que. Nossa, que coisa. Você tá de shield, velho. Pega o suporte aqui, amor. Pera aí, deixa eu achar ele, que eu não tô achando. Aqui, amor, comigo. Ah, esse branco. Ah, ok. Pronto. Chaos Gate. Demons. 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 Aí, Walter, você tá aí? Aí nós fomos lá no ABC, né? Comprou confete. Comeu açaí com leite ninho, leite condensado e confete. Tudo que tinha em casa, fora os, aí o resto eles tinham tudo dado pra gente. Um botão de açaí cheio. Vendo filme. Fazer os caras sumir o dano, ó. Pira. 160 mil. E não gosto de Deus, qual que é esse? E, se tivesse dado aqui, era 1 milhão. Be careful. The power of chaos is strong. Eu vou pedir esse local aí também, ver se eles derram meu. O cara falou, a gente. É só você cancelar que ele levou o seu dinheiro, beleza? Aí eu falei, beleza. E ficou triste. É porque é a segunda vez que eles erram, né, com a gente, aí deve ter. Não quis nem pegar isso aí. Isso nem vai dar briga, né? É, nem quis já perder cliente. É bom, né? Pega lá de novo. Uhum. Como é que dá assim? É, aí também dá, né? Bate o portal aqui, ó. Aí, ó. Não tava parando assim. Porra, bagulho de errado, vocês falam. Não, quer abrir esse portal aqui, amor. Tá na sem bicho. Pera aí. Ah, eu tô presa. Ajuda, que bonito. Vocês pediram entregar errado de novo, vocês falam que já dá pra pedir um músico no Falcão já. É. Terceiro erro já é música. Ah, tô tentando ajudar vocês, mas eu tô achando que vocês estão querendo me dar de graça mesmo. É. Tá bom. Tá merecendo.
Pô, mas os 30 caro, só, o negócio foi 20 conto. Disquete, 300 gramas. Não, e o de que é 500 gramas, outro, tava 48. R$50. É, R$50, na verdade, né? Porque lá tem mais de duas unidades. Tava R$50. Bom, posso virar. Não, mano. Eu vou pegar a brisa. Tá vendo? Ô, louco, aí. Aí ele comprou um disquete lá mais barato. Do mesmo jeito, gostei. Para de bater, mano. Mata só esse aqui, bebê, que é pelo hospital. Esse aqui, mano, só esse aqui. Daí, agora... Você deu um item ali, mano. Deu? Deu um item. Agora eu vou matar, você vai pegar? Não, lá atrás. Tô caçando. É, pegou. O pet tem invisível, esqueceu? Ah, esse você tem caveirinho no mapa, dá item. Aqui, tá vendo? Esse aí que tá com trem em cima da cabeça também. Não, tá vem aí. Cá, não, vem cá, vem cá. Tá no portal. Para terminar de fazer isso daí, que não tem como cortar o cara. Vou pra ele. Vou ficar um tempinho de molho na cama, velho. Tá uma bolinha verde aqui, peraí. Não estou suportando mais. Você atirou todos? Eu já tô sozinho, matando um monte de portal, mais dois boss. Nossa, nem eu aqui. Merenou. R$863.000 também, tá vendo? Quando eu carrego tem. Tô crítico. Tô crítico dá o dobro de dano. Se eu ser um skill da 22, ela dá 44.000, né? Tá dando amarelo. O dano normal é branco. Olha esse portal aí. Saiu bichão. Bichãozão. I've been waiting for you. It's your turn to face the truth. Tua espada do mundo. Tá, tá aí, agora você vai ter que julgar, viu? Ah! E começou. Nossa, já deu um crítico lindo aqui mesmo. Para o Deus, tô tudo aqui. Tô pegando tudo aqui da aula. Caça esse monstro. Será, mano? Ó, saiu, você viu? Ai, bicho! Nossa, tirou metade da minha vida de uma vezada. Que filho da mãe! Não, cuidado pra te pegar. Tô deixando tudo acumular agora, pô. Pra fazer. Vamos ver. Um saco de passamento de diamante. Saiu. Tá perdendo muito vida? Vem com o X? Vou matar. Se você quiser, pode dar. Esse bicho sai, esconde. Vou mexendo de uma vez, né?
Meteu o stun. Por nada aqui, sem fazer nada, mó tempo. Ai. Nossa, Deus, tá testando até agora. Ah, não testa nada. E agora já sai do stun. Please tell us if there's a problem. Conseguimos. Olha a minha espada, que foda, e as suas mãos. Brilhando. You know the truth, the brilha, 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 brilha. Let me show you. Look! A hypocrite who locked us in shackles called Avesta. The one with the face of a demon! Every choice has a consequence. Vai explodir a pedra? Como se o coração dele mata? Avesta. This is the truth. Aqui eu conversando dele. É coragem. Você até conseguiu sair do nada. Tá, essas vidas ficarem um pouco cheias. Pega aí. Pega, pega. Pra mim deu isso aqui, você não deu, não? Não. Pode clicar aí. Isso aqui é meu negócio. Aham. Tem um ponto de skill. Tem um ponto de skill. Aham. Desce essa aqui, ó. Não. Não. É ponto só, mano. Ah, tá. Não é skill nova, não. Não. Pensei que fosse skill nova. Não, ponto. Vou vazar. Não vai vazar, não, os pontos? Depois você clica na missão e vai lá conversar. Não vai usar os pontos, não, mano? Vou. É só três que você ganhou. Usei, vou usar agora. Vou usar ali no. Mas eu olho, com calma. You're back. Aguento mais. Do you want to form an advance party and go to the plains to help the Sacrian priests? I don't know. You're right. We can't stoop to their level. I'm not sure if saving a couple of them will do any good, but let's go. I'm ready. As always. The Avesta must be where Zyka is. I'm touched. Sure, I'll join you. Me? You're asking me? No, que tá de trem. Oh, there's no dragon. Última missão meu é que acabou. Souls I took down. You want to help the Sacrian priests? Só aceitando aí. Ah, essa missão não acaba, velho. Onde que é isso? Não acabou esse mapa. Não, deixa. Acabou esse mapa. Baby. Como é que vai aqui? Que loucura desse mapa ter que ir de navio pra ele chegar lá. Ah, nem tem, né? O negócio de navio. Descobri como é que chega lá. Vê a la sombra de Luna. Vê a sombra de Nula. Como é que chama Cala? A Bloodland. Ah, não sei como é que chega aqui, ui. Cara,
mapa é esse? Aqui tá calado, ó. Onde é que nós estamos? Ah, tá aqui, ó. Tá vendo? O seu item lá, ver se dá. Pagou dá item? Mas não pegou coisa? Ah, é, nem deu. Vou ter que olhar lá depois. Você sabe que vai ter que vir aqui, amor. Teleporta lá em cima. É, vai ter que, né, vai ter que ir nessa escada, né? É. Aí lá pra que é mapa? Meu Deus, jurava que era a última. Não acaba. Filho, eu tô aqui só no ódio também. Hã? Eu tô aqui só no ódio também, tá velho. Então, eu também? Tenho que botar... Não, já terminei, Peyton, já. Eu tenho que botar agora minha item de level. Ah, e o que você vai precisar fazer? Pam, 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 pam. Ei, Walter. Oi. Que massa esse mapa, parece uma lua. Cheio de trem, né? Opa, vou rebussar. Cheio de trem. We're here. I can smell. O que você vai ter que fazer agora? Pra botar isso aí. Tem, eu acho que vou ter que ficar fazendo ilha que nem um psicopata. Os Shaws, Abyssal, tudo você já fez? Guardian Hide. Abyssal não dá, Guardian Hide eu tenho que fazer, mas eu acho que não vai ter ninguém do meu fazendo preciso, velho. Você já fez o Axax, que é o último? Não. É, se quiser a gente faz, a Lohan também não fez, não. Eu tenho que fazer o da Raid 2 primeiro. Eu tenho que fazer o Cro-Magnon na caixa. Ah, mas com esse level item você sola. Você sola rapidão. Uhum. Aí você completando dois, você pode ir nos outros dois ou é por dia? Dois, qualquer um por dia. Como assim? Ué, porque você tem uns limites de matar, não tem? Ó, guarda um raid. Aí deu raid level 2. Não, matar eu posso matar à vontade. O limite que tem... é de... como é que eu posso dizer? O limite que tem é 10 almas. Você não mata o bicho. O que vai fazer aqui? O que der? Fica aí. Ai! Que danai! O limite em si é pra pegar as almas só. Só que eu não acho que eu vou conseguir bastante, não, velho. Eu vou ter que fazer ilha que dá mais lipstone, velho. Aí, elevador. Lua Nath, poxa, Lua Nath. Eu tô em qual? Relation... Tuguru. Usa esses cachetes aí que você pegou. Aqui eu vou ganhar mais 20... Dos cachetes, acho que você pode usar. 40... There are just too many demons. Vou ganhar mais 70 fazendo toda essa linha de quests. Eu vi a missão sozinha, amor. Vem cá. Bora! É missão sozinha, de novo. De novo não, né? Não é feio, não, tá outro. Tá bom. Que deve ser o último mapa, não é possível. Ai, não é possível, só na lua. Lua, tipo. Esse peito é grande. Isso aqui pode aceitar, né? Esse mapa é grande. Passa direto, tá ok. Não pode passar, tem que matar.
Vou trocar uma skill aqui, vou trocar. Eu não tenho outra, mais ou menos. Vai ser aqui mesmo, na zoeira. O que é isso, Walter? Morrendo aí. Não estou mais suportando essas missões. Mas eu tenho que lembrar que os 50 contos que eu ganhei pra isso. 50 contos, hein? Dá pra comprar um açaí, cara. Aí, ó. Verdade. Acabei. Verdade. Dá pra comprar um açaí, um hambúrguer. Vai, cara, ainda tem que fazer o bolo. Comprei os ingredientes tudo, tem que fazer essa porra, né? Acabei. Rapidinho. Amor, você quer... deixa eu assim, não é difícil não. É muito fácil. Tava com skill aqui. Ah. Deixa a mistura carregando que a hora que eu fazer o bolo eu vou puxar. Ah, acho que é, né? Tá arrumando essas skills aí. Colocar uma arma melhor ali. Must. Não, mas já tá bom. Eu peguei elas. The Dark Ring. Eu pus o ponto, né? Nenhuma só que eu ganhei tonto, aí eu coloquei. Você abriu a caixeta que você pegou? Abri. Então bora, já tô aqui. Pode abrir também? É, é o que você pegou agora. More and more. Cracks are appearing in the sky. Esse aqui também pode abrir, tá? O quê? Cadê esse? Eu acho que não tem mais isso não, tem? Pois é. Ah. Bora lá, mas... They didn't return, despite this place being cleaned up. Tô pintando. No montão. Só tem 26 mil, tinha um tanto. Pode voar, não. O quê? É do cavalo, cara. Eu já tinha pedido. You again. Ah, aquele cara que não bateu. Aquele cara feioso. Attention, Avesta. Zyka has spoken. We're gathering at the dark. Eu posso essa skill? You did a great job. Uh-huh. Zyka has gone to the Dark Rain Plains. Tempo não. Ai, aquele elevador. Tomara que esteja. Vai, desça. Desça. You're here. I've been waiting. Amor, você tem opção. Ih, agora é de novo sozinho. Não tem mais opção não, escondei. Mas okay. Eu vou te passar. Sabe aquelas duas missões que nós tentou? Os Ride e o Ride Buzz e aquela Dungeon? Sei.
O Hard é aquele que nós morreu, faltou 26%. A Hard é aquela que no dos anjos, que nós não tá conseguindo, tá voltando andando. Sei, que tava duas pra lá de transporte. É, ó que massa. Foda, né? O seu é mais vermelho ainda, olha lá, o meu é pretão. Eu pego a melhor luz preta, não pego a melhor luz branca. Preto e branco. Mas isso aqui ajuda no jogo de FPS. Branco. Olha quem tá aqui. E essa lua vermelha? Não vai matar esse cara? Ainda não, no final deve. Ele é fortão, ele matou que o outro lá num hit. Meu? Hã? É, aquele cara lá? O que que nós tá brigando de duas espadas? Como é que acabou de matar? Esse cara aí matou ele num hit. Olha a espada dele, velho. Qual dos dois vai querer tentar fazer? Uai, não sei. Ai, que nossa. Faltou 25. Ele é chato, aquele bicho. Ele é, não? Nossa, ele me derruba toda hora, tem que ser adivinhando. Isso é difícil. Isso é difícil, porque não vai ter outro pé. Isso, eu vou ser mais, porque eu vou ser uma caveira. Então, se o healing não importa, mesmo se hoje é o dia. Perhaps we've been waiting for this rain. Não, não para de ter história, mano. Que esses caras estão? Tá dor. A gangue inteira tá aí. Olha. Nossa, né? Todos os guerreiros e guerreiros. Facinho, né? Os bocadinhos. Chuva preta. Impressionante aquele filme lá, previu do... Avestas, hear me! Do not fear death. Não, já tem X. Eu usei aí. Não tô tendo. Tem muita minha área também, né? Mas você bateu com o boi, eu dei todo meu dia. Falei que você tá dando dano bom? Você tá com muito suporte, né? GG. Cadê esse? Bora, mano. O chefão, ó. Foca no chefão. Won't stand down.
We are the Avesta. Saiu bem na hora do... Moça, tá batendo nem chapão não, viu? Não é chapão não? Olha lá no mapa, vermelho. Caraca, pensei que era. Ai. Batendo pra trás, cadê? Ah. Aí, no cavalo. Tá batendo errado de novo. Olha o céu vermelho, mano. The Avestis need our assistance. Entendi. In the name of Regulus. Se eu usar, sai correndo aí e já gasta isso à toa. Tá batendo o cara errado de novo. É que eu mirei errado, na verdade. Tem que ser o máximo pra nele, senão não bate. Judgment! Priests! Ai, cara! Que difícil, mano. Não, eu apertei o D, não deu. E cancelou o D. Não deu, agora 33 segundos. Ah, não, cadê? Meu pai, com essa conversa. Nossa, ainda mais nas skills. E eu tenho que juntar isso aqui tudo, ó, tá vendo? Encher essas bolas. Pra dar muito dano. Tem que ficar batendo pra encher. Aí quando eu vou usar skill, quando eu encho, ele vai e cancela. Ixi, nossa senhora. Tem que já odeia, mas nem precisou fazer. No cavalo preto. Credo, ele matou o cavalo. Espada, sei lá, tem aquilo. Oh my god. Tá dando aí dano nenhum. Não, não apareceu nada em cima. Aí, que deu? Não, 177, né? 177. 93 mil, você viu? Uai. Deu um choque ali que deu também muito dano. Pode cair o choque. Esse aqui também dá muito. Ah, 38. Mas dá dois ataques antes. O outro ataque deu 22, ou deu 36. E outro mais. Aqui é 3, né? 0%? Defeat the demons who are coming through the fortress. Focus on taking down the giant demon. Ow. Hey, veio escudo. Ah, é mó fácil agora. O Zé tá demais, né? Tem que ir por um, a república acaba aqui, tem que ir por um lá, ou tem que acabar com uma toquinha? Acabou, você vai pra lá. It's over if the giant arm makes it past the fortress. Nossa, correndo. Vou virar o portão aqui. The ballista immediately. Blast the giant demon away. Não, mas passa lá. Olha aqui. Eu tenho que passar aqui. Não dá pra passar, amor. Espaço, velho. É porque você deixou ele entrar lá. É tipo assim. Não, eu cheguei aqui e tava parado na porta. Ele tá com a graça que eu vou fazer. Vem, então. Passei dele. Ah,
O que tem que fazer aqui? Ah, tá.